Oi meninas e meninos, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou mostrar como eu me visto, ou como eu me visto de manhã. Vamos lá, começando a pentear meu cabelo. Eu amo pentear meu cabelo, quem gosta? Eu adoro, gente. É muito bom, eu me sinto muito confortável quando eu acordo. Vamos lá, pentear a juba, né? Pentear um lado, lá, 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 lá. Vamos lá. Tem que demorar, né, gente? Vai ficar bem penteadinho. Vamos ao outro lado. Pentear. Deu certo. Mas peraí, vamos pentear atrás, né? Que eu esqueci. Então vamos lá. Pentear um lado. Gente, então, eu vou apertar esse bochechinho do estúdio, porque é muito fofinho esse pijama. Muito bonitinho esse pijama, né? Então, vamos lá. Esse é o vestido que eu vou usar hoje. Eu amo ele. Tem tipo uma coisa mais bonitinha do que esse vestido. Ó, a tradução ficou boa, né? Ele é florido. Eu amo ele. Então, tchau não, né? Nicole, cadê a Priscilinha? Ah, tá. Pensei que você tinha esquecido. Vamos colocar a Priscila. Gente, olha que Priscila linda. Ela tem cristal. E vários moranguinhos pequenininhos rosinha. Eu amo, gente. Não tem uma coisa mais bonita que isso. Vamos colocar do lado da cabeça, como eu sempre coloco. Uma giradinha e um beijo. Oh, vai dar mais uma giradinha, Nicole? Então, um beijo.